A gente não devia estar conversando, nós devíamos estar de olho no novelo cósmico. Ah, sério? Bem, ninguém nunca perguntou isso pra mim. Ele foi legal. Mas com quem você está falando, Vully? Thank you.
Thank you.
Olha que interessante, algo parecido aconteceu na Vila da Taíga 616. Eu sou o cameraman 15, o âncora do Jornal do Pão do Brasil inteiro, e fui convidado para aparecer no Jornal do Pão da Marvis City. No próximo bloco o Dream realmente vai ferrar com a votação de 2021. Chegou para matar, o Enderman é muito louco, só vai teleportar. A aranha parkourzeira chegou para te assustar. Esqueleto.